Bem-vindos ao Admira-te, o podcast da Liga BPI. Eu sou a Marta Casaca, estou sempre bem acompanhada da Ana Teixeira e hoje trazemos mais um episódio incrível deste podcast, sempre bem acompanhadas com os nossos e nossas protagonistas da Primeira Liga Portuguesa de Futebol Feminino. E este é o 8º episódio, não é, Ana? É verdade, já vamos para 8. Já vai ao 8. Exatamente, já são 8 episódios da Liga BPI e a falar aqui, a trazer as protagonistas de sempre. E hoje também com duas convidadas especiais que ainda não vão ser reveladas. Exatamente, porque primeiro vamos revelar o que é que nós vamos falar hoje. Exatamente, é? Mantemos a rubrica do futebol que ninguém vê, a época de sonho, okay, já disse alguma coisa. Já uma coisa. E a jogadora, a típica jogadora da Liga dos Campeões. Vamos refletir um bocadinho sobre isso, se calhar já destapei aqui um bocadinho o véu de quem é que está cá, mas vamos seguir. Mas antes, não é? Vem sempre aqui o teu desafio. Minha prova, é? De fogo, é a minha prova de fogo. Mas não te preocupes, porque tu no último foram 20 segundos, não foi? Mais ou menos, portanto agora tens aqui... Então agora tenho 1 minuto e 40, né? Quer dizer, era a repor um bocadinho os outros, mas pronto, vamos ver. Passa aí o teu grande amigo. Tens que ser meiguinho. Mostra cá. Eu tenho sempre que testar isto primeiro, senão já sabem que faz aqui um pip fora de... Já está. Já está? É rápido, já é rápido. Ok, então, 3, 2, 1, bora lá. Há quantos anos existe a Liga de Futebol Feminino Portuguesa? 30 edições a contar com esta. Quais foram os clubes que fizeram parte da Primeira Liga Feminina Portuguesa? Este é que é o desafio. Fase 1, Zona A, Boa Vista, Lobão, Torre, Drizes, Sozel, Castro Daire e Amarante, Futebol Clube. Zona B, União Ferreirense, União de Coimbra, Clube Albergaria, São Roque, Riachense, Viseu e Escola. Zona C, Abril Trajoso, Sporting, Juventude Évora, Ok Clube, Camarate, Queluz e Centro de Lagos. Quantas edições há da Taça da Liga? 4. Quantas edições há da Taça 20. De Portugal? 20. Quanto é? Responder antes, é para ganhar tempo. Quantas edições há da Supertaça? 7. Quantos vencedores diferentes existem na Taça de Portugal? 8. Qual o top 3 de clubes com mais taças de Portugal vencidas? 1 de dezembro, 7 taças, Sporting 3 taças, Clube Futebol Benfica 2 taças. E qual o clube mais vezes finalista na Taça de Portugal? 1 de dezembro. Quanto tempo? 53 segundos. Incrível. E 87 milissegundos. Incrível. Ainda sobram 6 segundos e qualquer coisa. Eu estou a ficar forte. Essas 8, 3, que não é mais rápido. Exato. Pronto, e agora vamos então dar aqui as boas-vindas às nossas convidadas, né? Portanto, a Mister Filipa Patão e aqui a Beatriz Nogueira. Como é que preferem ser tratadas? Porque já sei que aqui não é bem Beatriz. É Bibocas. É um nome de guerra, vejam isto. Este nome de guerra, Bibocas. E aqui deste lado. É como quiser, pode ser Filipa, Mr. Filipa, Mr. Patão. Como é que tratam nos treinos? Mister. É Mister? E pronto, já assim. Vamos dar boas-vindas então à Bibocas e à Mr. Filipa. Dar os parabéns por este ano, por este tricampeonato. Como é que estão esses coraçõezinhos depois da vitória em Valadares, depois daquela festa e depois daquela invasão que houve pelo campo adentro, graças ao vosso campeonato, a mais uma conquista. Filipa. Bem, obviamente muito felizes, não é? Basicamente também trabalhamos para isto o ano inteiro e quando chegou o momento é usufruir, é vivermos aquele momento como se fosse o último, até porque não sabemos quando é que voltaremos a ter e queremos sempre vivê-lo na máxima força, como nós costumamos dizer, até porque temos que saber festejar, temos que saber dignificar aquele momento e às vezes... O pessoal tem a tendência de chegar àquele momento e depois não sabe o que é que há de fazer. A tensão é tanta, não é? Exatamente, e acho que temos que valorizar cada vez mais os momentos especiais que temos, até porque custou muito e trabalhámos muito para isso. E depois a invasão foi magnífica, tememos ainda por algumas atletas, que estavam de muletas, mas felizmente correu tudo bem e é ótimo podermos viver isso com os adeptos do Benfica. É que eles pararam primeiro na barreira, depois saltou um, e depois foi tipo... Foi aos poucos. Depois a seguir depois saltaram onda. 3, e depois andaram 4 metros, e depois dos 4 metros foi tipo, pararam ali durante 20 segundos. Eles estavam a testar, a ver até onde é que podiam ir. Eles me disseram, calma, e de repente vocês levantaram a taça e aquilo foi pum! Eles já estavam tipo à espera da largada, fugida. E nunca mais ninguém os apanhou. 17 jogos, 5 golos, 1 assistência. O que é que uma jogadora sente após uma época que é assim densa e é muito intensa, como foi esta época do Benfica? Eu acho que isto tem a ver com o trabalho que a equipa faz e nós todas juntas aprendemos, e eu aprendo com elas, a trabalhar com elas todos os dias, e acho que é uma época de aprendizagem e de muito trabalho. E aquela invasão, o que é que sentiste com os adeptos? A invasão... Acho que é mesmo por serem adeptos do Benfica, porque acho que não ia acontecer isto em lado nenhum. E foi muito especial para nós todas. Mas estavas preparada?
Ai, não. Vinha aí. Não, não tinha noção do que é ser aquilo. Mas foi uma sensação muito especial. Ela, por acaso, deve ter sido a pessoa que mais temeu pela vida, pelo tamanhinho dela lá no meio. Eu reparei cá um bocadinho quando disseste que temi para algumas jogadoras que olhaste assim para mim, não sei. Ela não se... tinha muletas. Não, ainda levei uns chocos e assim, mas... Mas levaste um beijinho na mão. Mas sempre amigáveis. É verdade. Não é verdade? Eu estava à tua frente, não me viste, mas eu vi-te. É verdade. Levaste mesmo um beijinho na mão do senhor. Beatriz Nogueira. Sim, pode ter uma fotografia, sim. Beijinho, obrigada. Não, isso também é bom, também faz parte. Claro, é? Claro que sim. Mas isto começa aqui muito mais cedo, não é? Assim, aqui para a Mister, assim, quando era mais nova, olhavas assim para a televisão, vias os jogos, os treinadores, as jogadoras. Era isto que sonhavas para ti, chegar a este patamar? O que eu sonhava para mim, primeiro de tudo, era conseguir ganhar uma Liga dos Campeões, mas como jogadora. Ficou quase. Foi o primeiro. Ficou quase. Ficou quase, quase, quase. Ali um patamar, talvez, não, estou a brincar, era um contexto muito diferente, claro que tínhamos sonhos, claro que tínhamos objetivos, mas chegou uma altura em que comecei a ter uma paixão também pelo treino, porque comecei muito cedo a estagiar nas escolas Benfica, e quando comecei a entrar nesse panorama, a paixão por jogar começou a ficar ali um bocadinho de parte e comecei a olhar para o jogo de outra forma, e acho que foi aí que começou ali na balança a pender para o lado do treino e depois a partir daí tomei uma decisão e deixei de jogar e passei a dedicar-me a tempo inteiro ao treino e neste momento foi a melhor coisa que poderia ter feito. Então foi um sonho ainda melhor, é isso? Foi um sonho diferente, mas sei que exatamente um sonho construído e acima de tudo tentar proporcionar àquelas jogadoras que estão comigo aquilo que eu não consegui atingir, ou pelo menos dar-lhes as condições, as melhores condições para poderem estar mais perto desses patamares onde eu gostaria de ter estado. E esse momento é mais um momento na carreira em que realmente percebes que, pronto, que já não é tanto a jogadora que queres ser, mas sim seguir a coaching, ou foi algum momento assim específico que te lembres com muito carinho? Eu acho que um momento que me marcou para perceber que já não dava mais em termos daquilo que era ser jogadora foi no meu último ano no Clube Futebol Benfica. Foi quando começaram a aparecer os grandes, os ditos grandes, e nós começámos a ver que aquilo já estava a pedir outro tipo de compromisso da parte da jogadora, outro tipo de trabalho, outro tipo de horas. Não digo desperdiçadas, mas dedicadas àquele momento, e quando eu percebi isso, entendi que já não havia condições, porque efetivamente eu não conseguia deixar de dar treinos, não conseguia deixar de estar com as equipas com que já estava enquanto fazia as duas coisas, e acho que esse foi um momento em que eu percebi, se quer dedicar-me a tempo inteiro a algo, não vai ser a isto, até porque vêm tantas gerações, eu já não vou para nova, e se calhar tenho é que me dedicar para aquilo que vai ser o meu futuro e para aquilo que eu me quero dedicar realmente. E acho que esse foi o ponto-chave, foi a entrada das equipas grandes e foi eu perceber quando jogava com essas equipas, bem, eu para acompanhar isto, eu vou ter que me dedicar a 100% e não vai dar porque eu tenho outro sonho. E vou ter que me dedicar a ele. Sim, eu acho também quando se começa a pensar que mas se eu for a seguir esse caminho não consigo dar tantos treinos, é porque realmente já começa aqui a crescer alguma coisa também que te prende a outro da parte de treino, não é? A mim o que diz tudo é quando eu vou treinar a pensar ainda tenho que ir treinar. E esse para mim é o momento chave. O contexto era muito diferente, não é? Nós... Treinava à noite, muito tarde. Treinava-se à noite depois de trabalhar. Pois. Não é o que acontece, por exemplo, com elas hoje em dia. Portanto, tem que haver uma balança. Sim, e ver ainda tenho que ir treinar. Isso é a pior coisa que um jogador pode sentir. Pois. O jogador tem que sentir, eu tenho que ir treinar, que espetáculo. Não é, Bibocas? É verdade, por acaso é verdade. É isso que sentes todos os dias quando vais para o treino? Claro, quando acordo às 7 da manhã. Lá está ela. Uf, sim, acordo, treino. Yes, vou treinar. Não, mas não estou a ser irónica, estou a falar a sério. Ok. E quando é que tu encontraste esse momento em que realmente percebeste que era isto que ias fazer da tua vida e que ias seguir esta carreira profissional? Eu sinceramente nunca joguei futebol para... Ok. Agora jogo, mas quando comecei a jogar futebol não era com o intuito de ir para o Benfica, por exemplo, ou ir jogar numa Liga dos Campeões ou algo do género. Era jogar futebol porque eu gostava de jogar futebol e era a melhor coisa que eu podia fazer quando comecei, quando era pequena. E eu acho que só senti que ia ser mesmo jogadora
Agora, quando o Benfica abriu a sério o futebol feminino, e foi aí que eu percebi, pus na cabeça e ok, vai ser assim. E pronto, está a correr bem. Pronto, é um bom momento para entrar. Sim. Também mais, também ainda mais nova, e é uma, pode aproveitar esse crescimento. Sim, também sim. Agora ainda com mais garra, às 7 da manhã, logo. Mas ela nota ali uma grande felicidade de acordar às 7 da manhã para ir treinar. Juro, é ótimo, é a melhor parte do dia, não é? Claro, claro. Acordo logo tal. Sorriso. Qual é a maior diferença? Que pegamos aqui na formação, na idade. A Beatriz obviamente não tem 13 anos, mas já teve, e nós acompanhámos o crescimento dela bem de perto. Qual é a maior diferença, fazendo agora a ligação entre a juventude e o alto rendimento, que tu encontras, a treinadora obviamente, a jogadora ainda não tem muita consciência, de uma jogadora logo aos 12, 13 anos, que tem potencial, ou que vocês acham, identificam que tem potencial para depois chegar ao alto rendimento para uma equipa como o Benfica? Bem, a diferença de antes para agora? A diferença delas para as outras. Para as outras jogadoras que não têm capacidade. Que não têm capacidade. É assim, agora, primeiro de tudo, elas têm uma oportunidade, que é ter um contexto de formação que outras não tiveram. Que é a diferença de aos 12, 13 anos não estar numa equipa sénior. Isso faz toda uma diferença. Quando nós conseguimos identificar talento, primeiro há coisas que nos dizem logo, que é a forma como o corpo se move, a coordenação do corpo, a agilidade do corpo, mesmo a maturação daquele corpo já nos diz muita coisa, e isso vem também das vivências que aquele corpo já esteve. Eu digo corpo porque há aqui uma dissociação muito grande daquilo que é o crescimento de uma jogadora ao nível motor e aquilo que o contexto lhe pode promover ao nível motor e proporcionar. E isso vai fazer uma grande diferença mais para a frente no que a jogadora vai conseguir evoluir ou não. E depois, agregado a isso, as tais vivências ao nível técnico-tático que elas agora têm dentro de cada contexto, que lhes vai proporcionar valências muito, muito diferentes daquilo que se proporcionava antes. Portanto, é fácil identificar... Tem a ver com a personalidade também? Tem a ver com a personalidade? Muito. Eu digo que é fácil identificar talento hoje em dia, primeiro porque há muito talento, e a verdade é essa. Mas depois também há muita diferença entre os talentos. Isto porque nós conseguimos perceber logo quem é que está focado e motivado para conseguir sobreviver neste tanque de tubarões, porque já começa a ser assim. Enquanto antes, qualquer jogadora, sem menosprezar obviamente, mas qualquer Sim. jogadora tinha mais facilidade em chegar a um contexto sénior, a um contexto de equipa, primeira liga, agora já começa a não ser assim. É preciso a jogadora ter uma grande bagagem, é preciso a jogadora ter uma grande força mental para conseguir, ainda por cima, numa equipa grande, ter sucesso no contexto profissional e numa Liga BPI. Isso também é bom, eleva a fasquia. Eleva a fasquia, portanto, aquelas jogadoras que têm, primeiro tudo, vivências em clubes de formação boas, estão logo muito mais próximas de terem aquilo que é necessário para chegar lá. Mas depois também conseguimos identificar muitas jogadoras que nunca tiveram formação, que vêm só do futebol de rua e que se calhar é isto que falta mesmo, é horas de prática, horas de vivência com uma bola de futebol. E nós, infelizmente, tanto no contexto masculino como feminino, temos perdido muito isso, horas de prática. Quantos rapazes e raparigas vemos na rua hoje em dia a jogar futebol? Há menos rua. Muito poucos. E isto vai prejudicar tanto ao nível feminino como masculino naquilo que é o talento. É uma geração mais digital, não é? É uma geração que se calhar aprende por jogadoras mais robotizadas e não tão jogadoras com aquele talento que nós vemos, como as Beatrizes da vida, como as Ticas da vida, como outras jogadoras que se vê que têm um talento diferente, mas que vem mesmo disso. Vem de, e atenção, nos outros clubes existem também bastantes, porque tem a ver com isto. Tens a Matilde Matos a chegar agora. Exatamente. Eu gosto de falar do meu contexto, porque é lá que eu as conheço e que as vejo, mas eu tenho plena noção que nos outros clubes também, além de trabalharem bem, também têm muitas jogadoras talentosas, que se calhar tiveram mais tempo de prática do que outras tantas. Imagina que tinhas que resumir em 3, 4 palavras. As jogadoras, o que é que distingue uma jogadora que vai chegar ao topo e outras não? E outra não? No mesmo contexto, vá. No mesmo contexto, que é para ser, mais específico. Nenhuma força mental. Eu vejo muito isso. Consegues resumir numa palavra, então? Em duas forças mentais. E a força também entra para a física. Pronto. Exatamente, a força também. Há vontade de fazer força e força de vontade. Portanto, nós podemos aqui juntar muitas frases numa, mas a força mental acho que é crucial para uma jogadora ouvir, mais além. Que isto é visto por jogadoras jovens. Está aqui a Mister a dizer o que é que tem que fazer. E se nós passarmos agora para o contexto sénior,
que também foi por isso que vocês estão na Liga BPI, isto é o podcast Liga BPI, conseguimos fazer essa ponte. O que é que vocês procuram agora, que, por exemplo, vão preparar a Liga dos Campeões, dentro que já têm, obviamente, já têm o vosso lote de jogadores, mas até podem querer acrescentar mais para responder melhor ainda à Liga dos Campeões? O que é que vocês procuram numa jogadora para esse contexto? Nós sabemos que é um contexto difícil, e só para se ter uma noção, o Benfica, o ano passado, jogou contra Bayern, Munique e Barcelona, e o Barcelona agora está na final, portanto, vai jogar na final contra o Wolfsburgo. E o Benfica apanhou o Barcelona na fase de grupos. Portanto, vemos a dificuldade do contexto que é a Liga dos Campeões. Eu, por acaso, vou pegar aqui para se ver que às vezes... Estás a esfregar as mãos. Muito interessante, às vezes, nós dizermos procuramos este perfil, aquele perfil, mas engraçado que todos esses perfis, se não tiverem a tal capacidade mental para perceberem como ter sucesso no alto rendimento... Qualquer jogador que seja muito dotado em muitas coisas pode, de repente, não conseguir fazer a diferença só por este pequenino pormenor. E eu aí vou dar o exemplo desta equipa, apesar de termos muitas ausências no primeiro jogo com o Barcelona, desta equipa no jogo fora com o Barcelona e desta equipa no jogo em casa. E aí eu vou precisamente à parte mental, que foi numa segunda parte, não sei o que é que lhes deu naquela cabeça, sei porque estive lá no intervalo com elas, mas o resultado já estava de determinada forma. O que é que vocês têm a perder neste momento? Pelo menos mostrem que conseguimos ombrear com equipas desta qualidade, porque nós conseguimos, se perdemos o medo de o fazer. E a verdade é que qualquer destas jogadoras, numa segunda parte, pressionou o Barcelona, pressionou os jogadores do Barcelona, evitou que o Barcelona conseguisse ter tanta bola como costuma ter, e retivemos recuperações de bola nas fases de organização do Barcelona, e que deram golos. E de repente nós dizemos, então, mas é preciso procurar jogadoras com determinado perfil. Não, é preciso é fazer acreditar estas jogadoras que até as jogadoras que estão cá conseguem ter o perfil necessário se trabalharem, se tiverem lá está aquela força mental e se principalmente acreditarem nas suas competências e nas suas capacidades. Porque não é por acaso que nós vemos jogadoras a saírem de segundas divisões ou de clubes não ditos grandes e de repente chegam ao clube grande e são jogadores completamente diferentes, porque tiveram um contexto que lhes proporcionou isso. Portanto, eu não digo que tenho que ir lá fora buscar uma jogadora para a Liga dos Campeões. Podemos aproveitar a sua experiência e se calhar também a bagagem que já traz da tal força mental neste tipo de contextos, mas eu acredito que é muito possível também identificar e encontrar jogadoras cá que têm esse talento e que só precisam de uma coisa: oportunidade e trabalho para chegar lá. E eu acho que isso nós temos todas as condições. E terá um bocadinho a pressão do nome. Mas era esse perfil que eu estava a perguntar. Mas eu já percebi. A jogadora portuguesa tem esse perfil. Eu não preciso ir procurar uma jogadora estrangeira. Sim, mas é esse perfil. Ou seja, o que é esse perfil? Esse perfil é, primeiro, conforto com bola. Ser dotada tecnicamente para conseguir promover as dinâmicas que nós pretendemos na nossa equipa, que passa muito por conforto com bola. E isso, a parte técnica vai sempre ajudar, embora nós temos jogadoras que tecnicamente não são o auge, não são o esplendor, mas o trabalho que fazem diariamente para chegarem a esse momento acaba por proporcionar-lhes esse conforto. E depois é jogadoras agressivas, que nós gostamos muito, mas lá está, isso também se pode dar, isso também se pode desenvolver, também se trabalha. Mas eu gosto muito de procurar uma jogadora muito em específico, que é uma jogadora que tenha interpretação do jogo, que perceba o jogo. Porque uma jogadora que consegue perceber o jogo, consegue perceber o que é que lhe falta e o que é que precisa trabalhar para chegar lá, e depois tem uma vantagem perante as outras, que é pensar o jogo logo muito mais rápido. Um segundo antes faz toda a diferença. Eu posso não ser tão rápida, mas pensar um segundo antes, eu vou pensar e executar mais rápido que as outras. E posso não ter a mesma velocidade. E mesmo antecipar também, não é? E essa jogadora é o protótipo perfeito da jogadora. Portanto, eu não gosto de dizer um perfil físico. Para uma jogadora, eu gosto muito de um perfil mental. Eu acho que esse aí poderá até proporcionar esse perfil físico que a jogadora pode não ter. E tu, Bibocas, o que é que vês numa... O que é que procuras numa treinadora? Já percebemos aqui o perfil de jogadora, não é? Eu acho que, desde que sou pequena e tive muitos treinadores, acho que o mais importante... Acabou o tempo. Ok, desculpa. O mais importante é, pronto, uma relação de jogadora e treinadora ser saudável, pronto. Ser... dar-me na cabeça quando eu preciso. Ser muito rígida nos treinos. Mas depois quando não são esses momentos
estar pronto à vontade para falar e ser frontal. Deixa-me ver mais. Eu acho que é só isso. E, por exemplo, tu sentes que... Eu acho que é a comunicação. Ter também a abertura para, por exemplo, quando vês estas questões, lá está, que precisam, reconheces que possam ser precisas trabalhar em ti, tens essa abertura para abordar isso, para poder trabalhar essas coisas. Sim, acho que é essencialmente isso. Liderança e comunicação. E conhecimento. Tem que saber o que é que está a fazer, não é? Sim, claro. Mas isso aí também não vai... Não vou ter um treinador que não sabe o que é que está a fazer também, não é? Então, mal era. Já consegue identificar também, não é? Se for esse o caso, não é? Agora podemos fazer a mesma pergunta. Se tivesses que ir buscar um treinador lá fora... Ai! Que tipo de características é que tinha? Era esta. É esta característica que ela disse. É ser bom comunicador. Pronto. Pronto, estás a ver? Então, olha, e se tivesses que... Pois, exato. Ai, não. Por isso é que eu percebo nada. Pois, também tem que saber. Exatamente. Pois, okay. Conhecimento específico. Ok, comunicação e conhecimento. Acho que é. Já ajudámos um bocadinho. Já cresceu. E se tivesses que descrever assim uma palavra, numa palavra, como é que é o dia-a-dia de uma jogadora profissional, assim, competitiva? Uma palavra. Uma palavra. Uma palavra. Não é força mental. Não. É uma palavra. Não, eu acho que é... Ok, tenho muitas na minha cabeça, mas pode ser consistência, pode ser trabalho, querer, esforço, não tenho uma palavra. Não são muitas, é isso que para ti neste momento, nesta fase, são coisas importantes que tu reconheces? Sim, não é? Se tivesse de descrever o dia-a-dia de uma treinadora profissional numa palavra. A primeira coisa que eu dizia era cansativo, mas não vou escolher essa. Depois de passar. Corta essa parte. Numa palavra, muito possivelmente, eu também sou como a Bibox, também tenho várias, mas para um treinador neste contexto, eu acho que é confiança. Porque nós, se não tivermos confiança nas nossas ideias, no nosso processo, naquilo que estamos a fazer, é muito difícil fazê-las acreditar naquilo que fazemos todos os dias. Portanto, eu acho que a palavra confiança acaba por ser aquela que se ajusta mais nesta curta seleção que vocês me estão a dar de palavra para aquilo que é um treinador. Porque, na verdade, uma época desportiva tem altos e baixos. E se o treinador não confiar naquilo, o treinador e a equipa técnica estende-se, não é? Não confiar no que está a transmitir as jogadoras e puser sempre em causa constantemente aquilo que está a fazer. Pode correr mal. Sim, nós não conseguimos fazer ninguém acreditar se nós também não acreditarmos. Portanto, é muito por aqui. E agora, para terminar bem, queremos fazer-vos um pequeno desafio. Ou seja, vocês, se fossem espertas, tinham visto os outros episódios todos. Não foram? Não foram, estavam preocupadas em treinar, que não sei para que é que isso serve. Então, vamos ver se a missaria jogadora estão em sintonia e vamos fazer aqui umas perguntinhas. Umas perguntinhas. Não é, Martinha? O que isto significa é... Quando vos fazemos a pergunta, as vossas respostas têm que bater certo. Ok, tem que coincidir. Tem que coincidir. É melhor pôr as canetas todas aí, pode às vezes falhar a tinta. Não, isso é batota, não acaba batota. Nem partilhar os apontamentos. Ok, sejam justas. Aí já me risquei tudo. Ok, não faz mal. Pronto, agora usamos a plaquinha para. É melhor. Respostas. Pronto, vamos lá, vamos lá. A parte de trás tem para apagar. Pronto. Mas vamos começar com uma fácil. Okay. Vamos começar com uma fácil. Ai. Esta realmente é mesmo. Esta é muito fácil, esta é muito fácil. Isto. Qual é que é o dia da semana que tem mais folgas? Que tem mais vezes folga. Tem mais vezes folga. Quando é que calha? Só um dia, ok. Qual é que é o que repete mais vezes? Não. Qual é que é o que repete mais vezes? Ai, nada de frente! Já te tinha escrito! É. Segunda-feira. Esta era fácil. Ok, pronto. Estão-se mal, não é? Pronto. Agora. Esta vai ser engraçada. Segunda, claro. Qual é que é a palavra que a Mister mais utiliza em treino? Ei, em treino. Ei, peraí, uma palavra. A mais utilizada no treino. Nem eu sei. Peraí. Para saber se estás atenta. Agora é o desafio. Não, depende, porque imagino. Peraí. Não, vou esperar. Dizer uma. Vou ver o que é que ela vai pensar antes de. Vá, bora. Não, peraí, tenho que pensar. Tipo, sim, não? Olha, temos. Exatamente, está okay. A contar. Uma palavra. Uma palavra que diga imenso durante o treino. Sim, a palavra repita que várias mais vezes. Utiliza durante o treino. De segunda, estou a brincar, não há treino. Sim, já percebes na segunda. Bora. É o que vem à cabeça.
Tipo, esta palavra foi... Bora! Não vou ver, tapa. Não. Então vá, bora. Apaga atrás, tens ali canetinho, tem um borracha atrás. Olha, eu não sei. Bora, escreve okay. Qualquer coisa. É tipo, pressiona, vai, talvez. Vai, mas está a rigir quem reage. Que é uma coisa que eu digo muitas vezes. Pois é. Imagina, se o verbo estiver conjugado num tempo diferente, nós contamos sim, com isso. Isto era igual. Isto está muito. São sinónimos, vá. São sinónimos. É meio ponto. Exato. Elas sabem que eu sempre bater nisso. Então, e qual é que é a palavra que a Mister mais utiliza em jogo? Ah, pronto, agora dá. É a mesma. E hoje por acaso devíamos ter feito isto também. Oh, isso era tão... Ai. Okay. Pronto, basicamente estamos alinhadas. Okay. Gostei muito. Ok, mãe. E agora, qual é o sistema favorito da Mister? Oh, não, isso é batota, porque nós não jogamos só num sistema. Não, qual é o favorito? Qual é que é o favorito? Okay. Pensa. Não, mas não pense em sistemas. Pense em ocupação de espaços. Ok, posso desenhar pode, no campo. Podes desenhar. Esta é super fácil também. É, sim. O que é que ela está a fazer? Está a fazer o sistema. Está a fazer o sistema mesmo. Mas eu aí vou enganá-la. Ok, então pronto, não vou fazer o sistema, vou pôr... Não tenho a certeza se é este. Posso pôr dois? Não, é só um. Ou este? Não. Deixa-me pensar. Vou apagar qual? Olha aí o tempo, Beatriz. Eu vou pôr este. Olha. Para. O que é que... Mister. Dois, três, bora. Oh, eu não quero jogar mais isto. Pelo jogo. Eu ia não, pôr, agora vem agora outra parte. Ela percebeu, porque ela sabe, e por isso é que ela disse que são vários, porque ela sabe que nós nunca falamos em sistemas, falamos em modelos de jogo e dinâmicos. Depende. Porque... Oh, obrigada. E agora as jogadoras? Depende. Não podiam ter escrito depende. As duas. Quem é a jogadora que mais fala durante os treinos? Que mais fala? 10 segundos. Ok. Mas agora. sério? Deixa eu ver. Vitória Kika. Depende do que é falar. Olha, falar né? Durante okay. O treino. Ok, peraí. O que é qual é a jogadora que mais duras leva o treino? Mais duras? Duras. Não, Mister, vai ter de escrever esta. Não. Aí eu acho que a Faria leva mais duras do que a Kika. Faria. Eu não sei. Quem é que tem mais mal feitio no balneário? Ih, mais mal feitio. Vocês parecem que vão sempre acertar, mas nunca acertam. Sempre a tentar espreitar uma à outra. Acertámos. Ah, sério. Mas esse de mais fala tinha rasteira. Porque mais fala podia ser a comunicação positiva. Não. Okay. Então. Ou chata só. Ou sim. Qual é a melhor a marcar penaltis? Esta não sei. São sabes todas. Sim. Estás ao marcador. Não, nada a ver. Ah, ok. Ah, acertaram, estás a ver? 2 em 20. É. Parabéns, malta. 2 em 20. Não é verdade. Nós acertámos muitas, vocês é que não perceberam. Ah, é que gostei. Mas já percebi que estão em sintonia. Lá está, em momentos diferentes, mas estão mais ou menos em sintonia. Sim. Em sinónimos. Tá. Sim, obviamente. Só, praticamente só jogou no Benfica também. Se não tivesse em sintonia com a Missa. É verdade. Se não tivesse. Já está. Ah, acertaram. Passaram. Vamos perceber que, para quem nos ouve, não viu as respostas delas. Mas podem ir ver no vídeo as respostas destas duas meninas. Ai. E elas quase nunca acertaram, ok? Portanto, é treinadora-jogadora. Não, não é bem assim. É treinadora-jogadora, mas isto a sintonia é mais dentro dos relevados. Aqui no podcast já foi mais complicado. Mas aposto que agora, quando ouvir um vai ou um reage, vão pensar neste quiz. E o tempo terminou. É verdade. Oh! Afinal, estamos em sintonia. Pronto, homem. Oh, é, mas vamos pronto. Despedir. Exatamente. E agradecer a vossa presença, agradecer ao Benfica também por ter deixado estas duas grandes figuras da Liga BPI deste ano e quem sabe dos próximos anos também. E portanto, obrigada por terem vindo cá. Foi um prazer estar muito, convosco. Muito obrigada. Obrigada também por marcar aqui então mais uma presença neste podcast, né? Que foi o 8º episódio. Portanto, terminamos aqui este 8º episódio. Como a Ana disse muito bem, podem rever tudo no YouTube da Federação Portuguesa de Futebol para verem as respostas, ou então acompanhar por áudio pelo Spotify, pela Apple Sound, portanto, Apple Music. Portanto, nesses canais estamos sempre lá.
este e os outros, episódios. Portanto, conta aqui, vamos continuar a trazer, não é? Mais protagonistas, mais pessoas que marcam todos os dias a diferença na Liga BPI neste nosso podcast. Admira-te. Até à próxima. Tchau.